Não estou com esses dias, vou tirar ela. Tô altitaz, quer me matar, já era. Ah não, cara, tá de meme isso, né? Eu tô altitab! Eu tô altitab, mano. E vejo um time de red. O cara não tem nem capacidade de pegar. Esse é o nível dos meus junglers, mano. Eu posso? Oi, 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 oi. Carai, borracha, mano. Olha o flash do time, chat. Olha o flash do Timo. Ele flashou 1 centímetro. Presta atenção no flash dele. Que fiora Smurf, que tem dó. De novo, só que agora sem zoom. Que estranho. Eu tiro o zoom. Ah. Ok. Completamente my bad world game. Trolei giga com o misclick do TP, mas acredito que conseguimos ganhar as próximas. Let's, bora, GG Mad. Ganhou as próximas? Não tenho palavra pra descrever, é um mensagem muito ruim. Obrigado pra quem torceu. Aí tem 4 mil imbecil dando like. Passando pano, cara. Passando pano há 7 anos consecutivos, quando o pro player de bosta faz mal no mundial. E eles colocam uma desculpa no Twitter e tem 300 assim, mensagens dando apoio, cara. Gente, para com isso. Para de passar pano. Para, cara. Esse é o motivo que essa região é uma bosta. Todo ano vai ser sempre a mesma coisa, cara. Quando você passar pano, você que é influenciador em cima de verificado, não importa, em cima de gigantesco, para de passar pano. Escreve pra ele, cara, para de ficar e começa a ganhar, mano. Bota sério isso. Porque você tá no Twitter, você tá no seu celular, mano. Entendeu? Mas não acontece isso, cara. Mas o mata é esquizofrênico, mata é imbecil, é horrível, é podre, é esquisito, né? Eu não entendo nada. Mas tá 7, 8 anos consecutivos que a gente não ganha nada. Lá fora é uma piada internacional. Por que que vocês estão dando ideia pra mata, mano? 2020 já deixa. Nossa, ele me chamou de Chernobyl ainda, mano. Eu não conhecia esse tweet. Nossa. Que isso, esse é o nível do coach. Ah não, cara. Tá vendo, cara? Não é pra gankar, mano. Ah não, odeio isso, cara. Odeio jungle, mano. De brincadeira comigo? Ele... Eu apostei em um time que tinha 90% de chance de ganhar e o time de 10% ganhou. Que pena. Eu apostei R$175 numa odd de 1,50. E eu ia ganhar só R$6. De R$270 eu fali pra R$0,16. Obviamente, desde o lançamento de Yumi, várias pessoas que jogavam de Jhana no passado, eram Diamante 2, de forma milagrosa, subiu pro mestre, como a pessoa aqui com o nick de Ana Menjana. E a pool consiste de Yumi, o herói mais jogado, ó. Coincidência? Acho que não! Jhana, Soraka, Nami, Lulu, Lux, Karma. Vamos mostrar mais? Não tem um personagem masculino. Morgana, Senna, Sona, Neko, Syndra... Rakan? Orianna? E lag. Nossa, me clipa! Isso você recebe, porque eu já calho, vagabunda. Ninguém clipa. Muito mesmo, mano. Ai,
Challenger Brasil by the way. Alguém comenta. É, exatamente, tá bom, não. Ah, você vira esse lag? Cara, vocês viram esse lag, cara? Nossa, mano. Tá tudo bem, tem um pouco a pessoa errada. Vamos ser fugido pelo jungle, né, mano? Eu vou reportar esse bardo, gente. Por que você vai reportar o bardo? Porque tá abusando de boneco OP. Virgem bardo, precisa de uma doll japonesa. Necessita de uma vida urgente. E abusando de um boneco extremamente OP que a Riot Games não faz questão nenhuma de nerfar. Porque vende muita skin, né? Continua aí abusando do time. Tá, então o Vitão, ele me marcou agora, deixa eu ver. Ó, o Vitão, gente. Você foi bloqueado. Então o Vitão foi bloqueado por mandar isso aqui, cara. Se guarda amanhã, vez que você levou no LOL, a organização bloqueou ele por causa disso. Mata, acho isso ruim pra forçar. Cara, você tomou ban da minha stream por 5... E já é sobre 5 meses, toma ban. Primeiro ban seu da stream. Para de falar que eu tô forçando, mano. Se você acha que eu tô forçando, você sai da stream, beleza? Eu não tô forçando essa porra aqui. Eu realmente tenho o meu princípio. Sabe, eu acho isso aqui música cringe, música vergonha ali pra adolescente de 15 anos. Eu tô velho. Não enche meu saco esse negócio aqui que eu tô forçando. É minha stream, é meu jeito. Tá com cara de bravo, tá? Com cara de bravo, tá nervoso, tá? Fica descendo. Ó, já vem um meme aqui, vamos ver esse meme. Tristão gastou Ignite. E a plana em cima do Charme, né, mano? Vou falar nada, não. E eu não erro elas. Fé na lua, porque Deus ajuda quem cedo madruga. Mano, esse maconheiro aqui não vai ter mais like do que eu não nessa hora da madrugada. Podem responder o meu, mano. O meu vai ter mais like, mais comentários do que o dele. Nem em mil anos, mano, o dele vai ter. Pode comentar o status meu aí agora, mano. Só uma mensagem. Vocês me decepcionaram. Melhor duo, meu casal, eu amo... Nossa, eu não vou ler essa frase não, na camiseta dele. Sou o otaku, NO2, pergola. Ah, ele trata de oxigênio, NO2? Ok, gente, interessante, gostei. Pessoa que fez isso tem uma criatividade tanto, meus parabéns. Uma pessoa muito criativa, mano, tem que estar, sei lá, no time de publicidade da Coca-Cola, mano. Tem um grande futuro aí à frente. Tchau.